Bom dia, boa tarde, boa noite, Luiz Carlos Pereira e todos os internautas que acompanham o Rondônia ao vivo, site de maior audiência do estado de Rondônia. Eu estou por aqui com os meus 3 minutos de esporte para falar sobre o Campeonato Brasileiro, porque tem rodada no meio dessa semana e começa hoje, nessa quarta-feira. São 7 jogos hoje e 3 jogos amanhã. O de hoje, sem dúvida nenhuma, o jogo mais importante de hoje é o jogo entre Santos e Palmeiras. Esse jogo é na Vila Belmiro. E por que que é o mais importante de hoje? Porque está na briga na parte de cima da tabela, né? O Santos é o terceiro colocado com 44 pontos e o Palmeiras é o segundo colocado com 47. Se o Santos vence o Palmeiras, o Santos assume a segunda colocação, porque o Santos tem o maior número de vitórias que o Palmeiras, mesmo com o número de pontos, mas o Santos assume pelos critérios de desempate e volta a reassumir a segunda colocação no Campeonato Brasileiro. Já o Palmeiras, se perde, é uma ducha de água fria para chegar, tentar alcançar aí o Flamengo. A diferença entre Palmeiras e Flamengo é de 5 pontos. O Flamengo tem 52 pontos, então 5 pontos a mais que a equipe palmeirense. Vai ser o primeiro confronto entre Mano Menezes e Jorge Sampaoli. Até porque no primeiro turno, o Cruzeiro, quando jogou contra o Santos, já não era mais treinado pelo Mano, e sim pelo Rogério Ceni. Então, o Sampaoli e o Mano não se enfrentaram ainda. Então, vai ser um grande jogo nesta quarta-feira. Tem mais jogos também no Campeonato Brasileiro nessa quarta. O Botafogo vai enfrentar o Goiás. O CSA enfrenta o Internacional. O Fortaleza, do meu amigo Luiz Carlos Pereira, vai jogar contra a Chape. E o Grêmio contra o Ceará, além do Bahia, que vai jogar contra o São Paulo. O São Paulo virou um freguesão do Bahia, viu? Esse ano o Roger vem fazendo um trabalho interessante no Bahia. O Bahia já deu... Já eliminou o São Paulo da Copa do Brasil, já ganhou do São Paulo no Campeonato, empatou, né, com o São Paulo no Campeonato Brasileiro, aqui no Morumbi, e agora vai jogar na Fonte Nova, jogo da volta. Sei não, hein? Carinha de empate esse jogo aí. Na quinta-feira, para fechar, temos ainda o Cruzeiro e Fluminense do Luiz Carlos Pereira. Luiz Carlos Pereira torce para 2 times. E o Santos vai jogar contra o Palmeiras, aquilo que eu já falei. Na quinta-feira tem os para fechar a rodada. Corinthians enfrenta o Atlético Paranaense. O Avaí enfrenta o Vasco do Eliardo. E o Flamengo, líder todo-poderoso, segue o líder, o Mengão, vai jogar contra o Atlético Mineiro. É, meu amigo. Rodada interessante no meio da semana, hein? Rodada interessantíssima no meio da semana. Vamos ver como é que tá a classificação geral do Campeonato Brasileiro, Luiz Carlos Pereira. O Flamengo com 52 é o líder, seguido de Palmeiras com 47, o Santos em terceiro com 44. Corinthians é o quarto colocado com 42 pontos. Se o campeonato terminasse hoje, CSA com 22, Cruzeiro com 20, Avaí com 16 e a Chapecoense com 15 pontos estariam rebaixadas para a segunda divisão. É, esse Campeonato Brasileiro com essas nuances. Olha o Cruzeiro, hein, rapaz? 18º colocado. Vai enfrentar nada mais nada menos que o Fluminense. Não é fácil, não tá fácil a vida de ninguém. E olha, faltando poucas rodadas aí na 24ª rodada, vamos aí para 38, né? Então faltam 14 rodadas aí, pelo menos, pra gente ver o que que acontece nesse Campeonato Brasileiro. Tá pegando fogo, tá ficando interessante o Campeonato Brasileiro. Forte abraço para você, Luiz Carlos Pereira. Na sexta-feira eu volto para falar desses resultados e para falar também da rodada do final de semana, que vai ser muito boa. Um abraço para vocês, até sexta. Tchau, tchau.